Bem-vindo à apresentação sobre inequações. Vamos estudar a propriedade multiplicativa. Podemos começar por escrever que x é maior que 5. Então x pode ser maior que 5. Pode ser 6, 10, 1000, 1 milhão. Só não pode ser menos 4, menos 1, menos 8, 3... Vamos desenhar num eixo para visualizar melhor. Então, definimos que aqui é 5. X não pode ser igual a 5. E à direita, esta parte colorida, são todos os números que podem ser X. Pode ser 5,001, ou então, por exemplo, 6, 10, 100. Agora, se eu multiplicar ambos os lados da inequação por menos 1, será que o nosso sinal vai manter-se da mesma maior? A minha pergunta é, qual é a relação entre menos x e menos 5? Qual será esta relação? Será que é maior ou menor? 6 é válido para x quando x igual maior que 5. Mas será que menos x é maior ou é menor que menos 5? Vamos desenhar aqui num eixo para podermos observar melhor o que está a acontecer. Se tivermos aqui o menos 5, vamos desenhar um círculo, porque menos x não pode ser igual a menos 5. E se 6 funciona para x, então o nosso menos 6 funciona para menos x. E menos 6 é menor que menos 5. Portanto, menos 10, menos 100 são todos válidos para menos x. Portanto, menos x é menor que menos 5. E isto é tudo o que precisa de saber quando está a trabalhar com inequações. Pode tratar as inequações como se fosse uma equação normalíssima, com o sinal de igual. A única diferença é quando multiplicamos por um valor negativo, o sinal vai trocar. Portanto, se multiplicarmos x maior que 5 por menos 1, a solução será menos x menor que menos 5. E agora, tente memorizar isto. Se x maior que 5, então menos x menor que menos 5. Vamos resolver alguns problemas. Por exemplo, se eu disser que 3x... mais 2 é menor ou igual que 1, podemos começar por resolver subtraindo o 2 a ambos os lados da inequação. Fica, e não fazemos nada ao sinal, fica 3x menor ou igual que menos 1. Simplesmente subtraímos o 2 a ambos os lados da inequação. E agora, se dividirmos ambos os lados da inequação por 3, fica x menor ou igual a menos 1/3. E reparem que o sinal manteve-se sempre igual, porque dividimos ambos os lados por um número positivo, neste caso o 3, certo? Podíamos ter feito isto um pouco diferente, de uma maneira diferente. Se tivéssemos apenas subtraído ambos os lados por 1, ficava 3x mais 1 menor ou igual a 0. Simplesmente subtraímos 1 de ambos os lados. E agora, se subtraímos o 3x de ambos os lados, fica 1 menor ou igual a menos 3x. E agora há aqui uma diferença, porque vamos ter que dividir por menos 3, um número negativo. E dividindo por um número negativo, vamos alterar o sinal. Portanto, menos 1/3 deste lado será maior ou igual a x. E obtivemos a mesma resposta. De ambos os lados, x do lado esquerdo é menor ou igual que menos 1/3 e do lado direito temos que menos 1/3 é maior ou igual que x. Ambos querem dizer a mesma coisa, certo? Portanto, vamos ainda resolver agora mais alguns problemas para aprofundar este conhecimento. Agora um bocadinho mais difícil, menos 8x mais 7 é maior que 5x mais 2. Vamos subtrair de ambos lados o 5x. Ficamos do lado esquerdo, menos 13x mais 7 maior que 2. E agora vamos subtrair o 7. Ficamos com menos 13x é maior que menos 5. E agora vamos dividir ambos os lados da equação por menos 13. De um lado vamos ficar com x e do outro lado vamos ficar com 5 sobre 13. Dividimos por número negativo, por isso os números negativos vão passar a ser positivos e o sinal vai trocar de maior para menor. E se não se acredita em mim, faça uma substituição de x por números menores que 5 sobre 13 e vai achar que a equação está bem resolvida. Esta é a regra que tem que memorizar. Nas equações, quando se multiplica ou divide por um número negativo, o sinal vai trocar, seja de maior para menor ou de maior ou igual para menor ou igual. Todas as outras regras, tanto da adição como da subtração, mantêm-se iguais a uma equação perfeitamente normal. Só quando multiplicamos por um número negativo é que se troca o sinal da inequação. Até ao próximo vídeo. Boa sorte!